Ouvimos tantas e tantas histórias com finais felizes, não é verdade? Pois é, na história de hoje, vamos conhecer um pouco do pequeno Isaac. Mas antes de começar com a história dele, vamos voltar um pouquinho e falar sobre os seus pais. Jaqueline e Giovanni. Eles se conheceram na igreja, a mesma que frequentam até hoje, mas só em dezembro de 2007 aconteceu o primeiro beijo e oficializaram o namoro no dia 20 de janeiro de 2008. Depois de quase 5 anos, resolveram se casar. E finalmente, no dia 22 de novembro de 2012, se casaram. Fizeram muitos planos para antes de ter um filho, mas Deus, sempre no controle de tudo, decidiu que um filho era basicamente o primeiro plano que eles precisavam. Então, com 9 meses de casados, veio a surpresa. Estavam grávidos. Uma gravidez de risco, Jaqueline teve que ser afastada do trabalho já no 5º mês, pois o pequeno Isaac queria nascer cedo. E para a alegria de todos, no dia 21 de maio de 2014, por volta das 13 horas da tarde, nasceu o lindão Isaac. Como a licença maternidade já estava vencendo o prazo, Isaac teve que ir se adaptando à mamadeira. E daí veio a surpresa. Uma série de reações alérgicas começaram a acontecer, deixando seus pais muito preocupados. Após alguns exames, foi diagnosticado uma alergia à proteína do leite. Daí iniciou-se um tratamento e Isaac teve que ficar isolado por 2 anos de todos os tipos de alimentos à base de leite e suas proteínas. Sempre orando e pedindo a Deus, com 2 anos e meio, Isaac foi submetido a mais um exame para comprovar que a sua alergia havia ido embora. Mas aí veio a surpresa. O grau de alergia havia aumentado. Então seus pais, orando com fé e sempre declarando que nada iria fazer mal, porque seria para a glória de Deus, Isaac começou a se alimentar normalmente. E até mesmo o próprio leite de vaca já pôde tomar. E para a glória de Deus, não houve nenhum tipo de reação alérgica. E hoje podemos todos estar juntos comemorando, além dos 3 anos de vida do Isaac, comemoramos também a sua cura. Queridos amigos, familiares e irmãos em Cristo, vocês estão aqui hoje porque são muito importantes para nós. E essa alegria que sentimos, não poderíamos deixar de compartilhar com vocês. E viva o Isaac!